beleza, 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 galera. Não esquecendo, Deus sempre em primeiro lugar. Galera, hoje eu tô com um golzinho ali, o cliente tá reclamando que o freio tá meio borrachudo. Você aperta o freio tá borrachudo. E pelo que eu vi ali, o carro tá arrastando uma roda. Então eu vou mostrar pra vocês qual que é o defeito. Às vezes você pisa no freio, seu carro arrasta uma roda só e a outra você vê que não freia. Tá aí, tem um defeito lá que é facinho ser corrigido, eu vou mostrar pra vocês, beleza? Vou fazer o vídeo do carro andando, vocês vão perceber que a roda do lado direito, ela arrasta, e a do lado esquerdo, ela não tem freio nela, ela continua andando normal. Aí eu vou mostrar pra vocês aonde tá o defeito, beleza? Acompanha aí. Eu peguei essa descida aqui agora aqui pra gente fazer um teste, tá? Mas deixando muito bem explicado, não tem perigo de dar errado porque eu sou mecânico, tá? E vou mostrar para vocês ali o pedal, o que está acontecendo com o pedal. E o carro não tem freio. Ou para o cliente está normal, mas para mim não está e eu vou corrigir o erro. Ô galera, olha lá o pedal, ó. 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 Pedal vai embora, ó. Ó. Pisando no freio, ó, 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 não tem freio. Agora eu vou mostrar pra vocês, que é o seguinte, ó, a roda de lá, quando eu piso no freio, a roda arrasta, não pode fazer isso, certo? O carro é dar aquela mergulhada e frear as duas rodas dianteiras. Acompanha aí pra você ver. Galera, vocês estão vendo então que a roda do lado direito tá arrastando, né? Agora eu vou fazer a frenagem do lado de cá, vocês vão ver que a roda não arrasta. Viu? Então o que acontece? Esse carro aqui, pelo jeito ali, ou a pinça de freio tá com problema, ou o cano que liga na pinça de freio, aquela borracha. Aquela borracha, com o tempo, ela incha por causa do óleo. Então agora nós vamos desmontar, acompanha aí. Galera, aparentemente a mangueira tá parecendo que não tem problema nenhum. Então vamos estar examinando a pinça aqui agora. Bomba. Segura. Bomba. Segura. Bomba. Segura. Beleza. Galera, já foi amontada a roda aqui, tá? E o que que acontece? Nós examinamos o cano e examinamos a pinça de freio. Foi feita uma sangria de óleo, aqui ó. Então o que que acontece? O que tava impedindo da pinça ali acionar, sujeira, e deu ar no sistema. Pode ser o quê? Sujeira, a pastilha acabou
a pastilha foi acabando e deu ar no sistema porque não conseguiu passar. Nós recolhemos a pinça inteira com a chave de fenda, sangramos, tiramos, bombeamos, botamos óleo, enfim. Agora vou mostrar para você a diferença do pedal lá de dentro. Ó. Ó. Só relar o pé, ó. Agora vou mostrar para vocês lá na roda agora. Tão vendo aí, galera? Então agora vamos lá fazer o teste agora para ver se a roda vai raspar ou não. Galera, resolvido o problema, ó. Resolvido o problema. Freio alto agora. Galera, então aqui é o seguinte. Tava arrastando a roda de lá, agora vocês viram que eu fiz a frenagem, um pouquinho rasta mesmo, mas não igual aquela hora, entendeu? Então, o que acontece? Às vezes algum carro de vocês estão acontecendo isso aí, traz pra gente dar uma olhada. O que que tava acontecendo ali? Precisava dar uma sangrada no sistema. Então a gente sangramos essa roda que tava com problema, algum entupimento, alguma coisinha, tá? E já automaticamente já liberou. Tem um equipamento que põe ali em cima ali no cilindro, ele faz toda a limpeza do sistema. Eu não faço esse tipo de serviço. Apenas o que que acontece? O cara é meu cliente e eu vi que o freio tava borrachudo, certo? O que que eu fiz? Eu já tô consertando o erro lá pra gente dar um grore lá junto, beleza? Porque freio também tem que ser prioridade. É um carro desse pesado, freando uma roda só, complicado, beleza? Galera, então deixa aí. Se tiver com freio ruim aí, comunica a nós aqui, a gente vamos dar uma olhada, uma examinada. Inscreva-se no canal, ative o sininho lá e deixa seu like, beleza?